Olá, menina. Hoje vamos fazer um delicioso filé de tilápia ao molho de coco. Temos aqui uma porção de filé de tilápia. Vamos precisar de um coco. Vamos precisar de coentro, cebola, tomate. Não tem o pimentão. Vamos precisar de colorau para colorir nosso peixe. Sal a gosto. Cominho. Antes de iniciar esse vídeo, menina, dá aquele likezinho no canal, se inscreva aí, compartilhe com as amigas, ativa o sininho para o vídeo chegar em primeira mão. Vamos lá preparar nosso peixe, menina. Enquanto vou pegar o coco, vou tirar o coco do casco. Vamos tirar o coco do casco e vamos bater no liquidificador. Aqui já temos a metade de um coco, porque o nosso peixe é pouco, não precisa colocar muito coco. Já tirei da casca. Vamos bater esse coco no liquidificador. Para nós tirar o leite do coco para colocar nosso filé de tilápia. Temos aqui uma metade de um coco cortadinho para nós bater no liquidificador. Vamos colocar mais ou menos 200 ml de água. Se precisar eu coloco mais. Para nós bater o nosso leite de coco. Vamos levar no liquidificador, bater para pegar o leite do coco para colocar nosso filé de tilápia. Vamos bater nosso leite de coco aqui no liquidificador, já está o coco com 200 ml de água. Vamos ligar o nosso liquidificador. Menina, já desliguei agora o leite do coco, bati no liquidificador. Vamos coar para colocar nosso filé de tilápia ao molho. Vamos coar agora. Aqui está a minha peneira, o peixe. Vamos colocar aqui dentro para coar o nosso leite de coco, para fazer o nosso molho de filé de tilápia. Na escorredeira, nós derrama, na peneirinha, derrama o nosso leite para coar. Passar esse leite todinho aqui para esse peixe. Depois vamos preparar nosso peixe ao molho. Minha, já coloquei o leite do coco. Aqui já está o nosso pó do coco para jogar fora. Se quiser aproveitar para fazer alguma receita, menina, mas eu não vou fazer receita com ele agora. Aqui está nosso leite de coco. Vamos preparar o peixe ao leite de coco, colocar os condimentos. Menino, já que já tem o nosso tomate cortadinho, temos coentro com cebola verde, cebola seca. Vamos levar o nosso molho de coco ao leite de coco, ao molho do peixe, né, meninas? Vamos colocar aqui dentro. Vamos colocar o tomate, o coentro, a cebola, vou colocar uma pitadinha de, eu tenho aqui esse alho pronto, vou colocar uma pitadinha de alho torrado em nosso peixe, vamos mexer. Vamos colocar sal a gosto, um pouquinho de cominho, pimenta do reino, bastante colorau, amigo, eu gosto bem colorido, bastante colorau. Vamos mexer nosso molho do coco com peixe, filé de tilápia, fazendo um molho de filé de tilápia. Vamos levar ao fogo. Levar o nosso peixe ao fogo, para cozinhar o nosso filé de tilápia ao molho. Vamos mexer nosso condimento. Vamos deixar aqui tampadinho, meninas, para pegar fervura. Daqui a pouco eu mostro para vocês como ele vai ficar. Uma delícia, meninas. Deixar aqui tampadinho. Esperar mais ou menos 10 minutinhos para cozinhar esse peixe. Meninas, lembrando que eu não coloquei pimentão, porque eu não tenho. Mas se tiver pimentão, pode colocar, menina. Qualquer pimentão, do vermelho, do amarelo ou verde. Qualquer um pode colocar. Eu não tenho, no momento. Nosso peixe já começou a ferver. Olha, menina, que delícia. Lembrando que é o filezinho, não tem espinha. Não vai me dar pra ninguém comer, criança nem senhor de idade. Olha, menina, não vou coar nem esse caldinho, que eu costumo coar o caldinho pra comer. Mas nem costumo, nem vou coar. Porque esse filezinho aqui, ele não tem espinha. Filé de tilápia, me lembrando. Vamos deixar cozinhar mais um pouquinho. Foi 10 minutinhos que eu vou deixar. Vai se passar mais ou menos 5 minutos. Menina, o nosso peixe pegou cor já. Nosso molho de filé de tilápia. Olha que delícia, menina. Se passar mais ou menos 10 minutinhos, já está bom o nosso peixe. Vamos colocar na bandeja para ser servido.
Vamos passar pela bandeja ali, para ser servido. Vamos desligar o nosso fogo. Aqui está nosso peixe, cozinhado em um filé ao molho de coco. Olha, amiga, que delícia. Maravilhoso, tá um cheiro muito bom aqui. Minha, dá aquele likezinho no canal, pro canal crescer. Compartilhe com as amigas, se inscreva aí. Se inscreva no canal, quem não for inscrito. Ativa o sininho pro vídeo chegar de primeira mão. Não esquecendo, menina. Um beijo a todos, tchau e até o próximo vídeo.